Fala galerinha, tudo bem com vocês? Então, eu quis fazer esse vídeo aqui para poder mostrar duas entradas que eu fiz para vocês, entendeu? E explicar elas. São duas entradas que eu fiz, acho que semana passada ou retrasada. Eu tô com quase todas as vezes que eu opero, eu filmo aqui e depois eu edito e posto aqui para vocês. Então, tem bastante vídeo aqui ainda para postar das outras operações que eu fiz. Aí eu vou mostrar aí para vocês essa primeira entrada que eu peguei aí com uma parte do meu lucro que eu já tinha obtido no dia. Vou mostrar lá para vocês e vou explicar a entrada. Se vocês forem reparar ali, ó, ali era uma zona de M15 que o preço já tinha rompido. Tava meio que tentando fazer uma lateralização, só que em M1, né? Só que em M15 a tendência era de baixa, entendeu? E o preço ele rompeu aquela zona uma vez, depois testou e rompeu. E agora para cima, no caso, aí agora ele rompeu para baixo de novo. E veio testar novamente. Aí, por a tendência de baixa estar predominante, eu acreditei que ele não ia conseguir romper de novo. E ele até tentou romper, mas não conseguiu. Vocês vão ver aí. Queria lembrar vocês também, tá, que essa semana é a última semana de inscrição da mentoria, tá bom? Então fiquem ligados aí. Olha aí, no finalzinho ele até tentou, ó, romper, mas voltou de novo nos últimos segundos. E é o que eu falo, galera, sempre esteja a favor da tendência. A tendência ela vai te ajudar. Foi parecido com aquela entrada lá que eu dei de 16 mil reais, que o preço subiu, subiu, subiu e depois caiu porque eu tava a favor da tendência. E a tendência ela sempre vai puxar o preço mais pra onde ela tiver, entendeu? Essa entrada também foi bem parecida. Eu até peguei ela um pouco embaixo, depois ela subiu um pouquinho como se fosse romper. Só que vocês forem ver, ela veio rompendo aí nessas quatro velas vermelhas anteriores. Aí fez a primeira verde, deixou um pavio para cima e caiu, não teve força. Depois veio essa outra verde aí, e uma verde de força foi onde eu entrei. Se vocês forem ver, no ponto que eu entrei, pegou bem no, como se fosse uma linha ali de resistência. Só que ela ainda subiu um pouquinho, mas depois desceu pra caramba aí, deu um inzão aí. Espero que vocês tenham entendido o porquê das duas entradas. Qualquer coisa aí, manda mensagem aí, comenta aí que eu tento explicar melhor. E mais uma vez, eu tenho uns links aqui embaixo do meu Instagram, do grupo no Facebook. E só para lembrar novamente, essa semana é a última semana de inscrições para mentoria turma de outubro, tá? Vai até sexta-feira agora. Então, galera, abração, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Fico eu por aqui.